Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um gameplay. Desta vez temos aqui o Mass Effect 3, um grande jogo da EA. Vamos mostrar-vos aqui um pouco do início do gameplay do jogo. Ora. New game. Male, claro, bruxo. Não, ia ser female, não, só para ti. Ora, action, role-playing e story. Está-se bem? Action. Que era ação, man. Electronic Arts apresenta. Sim, senhora. Mass Effect 3. Cá está. Agora vamos lá ver então o início da história do Mass Effect 3. How bad is it? Bad. We just lost contact with two of our deep space outposts. There's something massive on long range scanners. Is this what Shepard warned us about? I'd stake my life on it. How long do we have? Not long. I sent word. The fleets are mobilizing. Grandes gráficos. Muito fixe. Ora, estamos em 2157. Ui, cheira-me que vai ser daqueles jogos de ação no espaço. Meio género de Star Trek. Parecia mesmo que era uma nave espacial, man. É um puto a brigar com isto. Com esta que me está bem apanhado, sim senhora. Commander, you're not supposed to call me that anymore, James. Not supposed to salute you either. We gotta go. The defense committee wants to see you. Sounds important. Bem, bora lá então. Cheira-me vai ver festa. Vou atrás aqui do matulão. Couldn't say. Just told me they needed you. Now. Anderson? Admiral? You look good, Shepard. Maybe a little soft around the edges. How are you holding up since being relieved from duty? It's not so bad once you get used to the hot food and soft beds. We'll get it sorted out. What's going on? Why is everyone in such a hurry? Admiral Hackett's mobilizing the fleets. I'm guessing words made it to Alliance Command. Something big's headed our way. Ui. The Reapers? Estamos em guerra. We don't know. Not for certain. What else could it be? If I knew that. It's the Reapers. And we're not ready for them. Not by a long shot. Tell that to the Defense Committee. Unless we're planning to talk the Reapers to death, the committee is a waste of time. They're just scared. None of them have seen what you've seen. We've all reviewed your reports, seen the data you've come up with. But it's all just theory to us. You've been there, in the trenches, fighting them. You know what they're capable of. That why they grounded me? Took away my ship? You know that's not true. The shit you've done, any other soldier would have been tried, court-martialed, and discharged. It's your knowledge of the Reapers that kept that from happening. That, and your good word? Yeah, I trust you, Shepard. And so does the committee. I'm just a soldier, Anderson. I'm no politician. I don't need you to be either. I just need you to do whatever the hell it takes to help us stop the Reapers. Okay. They're expecting you to, Admiral. Good luck in there, Shepard. Obrigadão, pá. Curti de ti, man. Anderson? Ui, que é isto? Shepard. Lieutenant Commander? How'd it go in there? I can never tell with him. I'm just waiting for orders now. Admiral?
Come on. Gostaste de me ver, Vi. You know the commander. I used to. Pelos vistos, somos muito importantes aqui na zona. Shepard. What's the situation? We were hoping you would tell us. The reports coming in are unlike anything you've seen. Whole colonies have gone dark. We've lost contact with everything beyond the Sol Relay. Whatever this is, it's incomprehensibly powerful. You brought me here to confirm what you already know. The Reapers are here. Then, how do we stop them? Stop them? This isn't about strategy or tactics. This is about survival. The Reapers are more advanced than we are. More powerful, more intelligent. They don't fear us. And they'll never take pity on us. There must be some way. Each of us has to be willing to die to save humanity. Anything less, and they've already won. That's it. That's our plan? Admiral, we've lost contact with Luna Base. The moon? Ui. It couldn't be that close already. Os Reapers estão na Lua. Defenses. Sir, UK headquarters has a visual. Já foste. Ui, não me deixa chegar na terra. Ixi. Why haven't we heard from Admiral Hackett? What do we do? The only thing we can, we fight or we die. We should get to the Normandy. Ah, pois é. Já estão aí, man. Oh my God. Ah, pois é. Dá a seleta, man. Ixi! Uou! Uma secreta pelos cornos! Jesus! Uou, fiquei a ler agora! A mesma Nora! Bem, nós achamos este do Shepard. E dá-me a ideia que... A partir de agora, quem manda nisto somos nós. Já fostes, não, não esquece, esse está morto, pá. Chega na nave, meu. Ok, Shepard. Tu e eu, bora lá. Bora lá, man. Dá conta destes gajos. Brutal. Em questão de gráficos. Pá, certeza absoluta que não se vai arranjar muito melhor. Uou! Muito fixe. Estou a adorar. Uou, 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 uou. Isso! Bora, Anderson, estou contigo. Come on, let's go. Opa! Isso! Bora! Come on! We'll have to go this way! Ok. Looks clear, let's go! Siga! Lieutenant Commander! Ah, o Anderson é corajoso, hein? Ai, este salto foi lindo, man!
É uma parkour. Bora. Queres que eu chupar para quem, man? Ah, está ali os gajos. Estou a vê-los. Jesus. Foste. Bora. Lindo. Daqui mais. Ai, eu não tenho mais munição. Mas para melee então. Ai, para melee já, olha. Tau! Tumba! Pimba! Já foste! Oh, o que é isto, pá? Jesus! Bem, aqui não há nada. O que é que se faz aqui? Ah! Então, man. Toma! Abre-lhes a pestana. Ok. Como é que és que eu abro isto, velhote? É à força, tem de ser. Ah, bora lá, Anderson, passa aí. Eu seguro nisto. Bora. Eu não vou. O que é isto? É o tal puto, man. Bora. Bem, tenhas medo. Tranquilo, mano. Estás comigo, estás com Deus, man. Bora lá. Tinha o puto bazou. Corajoso. Ok. This is a goddamn mess. Every minute these machines are here, thousands of innocent people die. I won't be responsible. You're not responsible for the ones that die. We fight for the ones left standing when it's all over. Yeah. Maybe you're right. Vamos lá então, prosseguir aqui nossa caminhada. Eu e o Anderson. Vamos lá. E pelos destroços todos. The Citadel. The fight's here. It'll be everywhere soon enough. You said it yourself. The Reapers will destroy everything if we don't stop them. The Council has to help us. Okay. You sure about that? No, but you were a Council Spectre. That has to come for something. Whoa, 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 whoa. Thanks. Yeah, obrigado, man. You're kind. I owe you one. More than one. Grab some ammo. Bem, está aqui munições, vamos já apanhar. Reload, let's keep moving. Reload, ok. Está feito! Siga! Bora, me senta contigo. Isso. Espetáculo, cambalhotas imortais e... Oh! Que kill, man! Bora, acelera! Uau! Ah, bora, bora, bora! Acelera, meu! Está tudo a cair, meu! Uau! Ai, chaval! Quickindo! Que explosão do caraças, man! Bora! Hã? Ui, já estão ali! Oh, já estão lixados os Reapers. Ora. É um matulão! Olha, então já foi. Reloads. Vem-nos outro. Foi. Está limpo. Vai então, o que é que se passa aqui? O que aconteceu aqui?
Our gunship was shot down. We barely made it. Hmm. You have a radio? We're trying to contact our ship. No. There's one in the gunship, but it's gonna be crawling with those things. Stay here, son. We'll get you out of here. Oh, God. Essa força! Ixi. Come on. Let's get to that gunship. Vamos sim, senhora. Oh, Anderson. Deixa eu só pegar aqui estas recargas. Ah, eu estou cheio. Então vá, bora lá. Agora vais atrás de mim, né? Agora o coruja sou eu, né? Ah, bem. Uou. Quem está a esperar? Reloads. São duros, pá. Jesus. Toma. Toma. Ali outro. Sento no meio da... Oh, bem, o Anderson não mata ninguém, man. Não matas um, chaval. Bora lá. Siga. Vou apanhar aqui as... as recargas. Uou, quem está a chegar contra mim? Ui. Calma, calma. Calma, Shepard, calma. Bora. Ora, temos de encontrar então o rádio. Que é isto? Será isto o rádio? Ui, temos arma nova. Agora sim. By a downed gunship at the harbor. I'm activating its distress beacon. Agora é que temos festa. Ah, pá, o sinal é muito fraco. Ui. Direitos. Ah, temos ali mais uns quantos. Bicho feio, pá. Ok. Ah, sim, sim. É assim que eu... Oh, piste. Ah, porra, reload. Estes também são durinhos, pá. Está sempre a disparar na tola. Oi, o que se passa? Olha mais uns quantos, ó. Postes. Ah, estava com um escudo. Apareceu-me. Reload atrás de reload, né? Bora, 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 bora. Oi. Não fujas. Onde é que tu vais? Ah, shit. Foi. Jesus, gasto as balas todas eu. Foi. Ah, shit. Não tenho mais balas, mano. E agora? Onde? E agora, pá? Ah, brigadão aí. Bela ajuda que me deste. Sim, senhora, gostei. Normandia. Bora. Arranca. Salta. Ai. Aí está. Bora, Anderson. Então. Bora, man. Não vens? Então. You saw those men back there. There's a million more like them and they need a leader. We're in this fight together, Anderson. Meu, Anderson, tá sem cromo. Not without help. We need every species and all their ships to even have a chance at defeating the Reapers. Talk to the council. Convince them to help us. What if they won't listen? Then make them listen. Now go. That's an order. Bem, basicamente nós temos de falar então com o Conselho Geral pelos vistos das espécies todas. Cá está! Nossa, tag! Good luck.
Boa sorte para ti, Anderson. Vais precisar. Vou aqui com o maluca, pode ser que o caminho role qualquer coisa. E pronto, pessoal, basicamente Mass Effect 3 é isto. É um jogo com muita ação, belos gráficos, um third person shooter muito fixe. Jogares na terceira pessoa, eu puto se fosse. Puto se fosse. Ou não? Oh man, não matem o puto, man. Jesus. Tá chave, puto. Estou feliz por ti. Ah! Vou-te vingar, maluco. Vou-te vingar. Fiquei descansado. Bem, pessoal, se gostaram deste vídeo, deixem o vosso like, o vosso favorito. Deem também os vossos comentários, sugestões para novos vídeos. Vídeos que vocês gostavam de ver aqui no canal. Poderei até fazer uma série aqui do Mass Effect 3. Uma hipótese. De resto, não se esqueçam de subscrever ao canal. Procurem-me nas vossas redes sociais. Basta procurar CC Kobe no Twitter, no Facebook. E daqui é tudo. Vamos ficar então com o resto deste belo full motion vídeo. E eu vou nessa. Fui! Jump, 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 jump